Florida. Puxa, nós estamos na Kit Log, ó. Qual os tamanhos? É, tamanho 1. Veste até um 42, né? E o valor para a revenda? É, conjuntivo 45. 45. Vocês vendem separado, peça separada, né? Quase. Vende separado. Quanto é? A parte de cima tá de 20, as partes de baixo tá de 25. Olha aí, pessoal, coisa linda. E Eduardo, quanto é que tá isso aqui? A blusinha tá de 15, a saia 25. Olha que coisa linda. Qual é o tamanho? Tamanho único. Tamanho único. Tudo aqui é tamanho único. Vai dar um 42. É. Olha aqui, ó. Quanto é? Mesma coisa? A blusinha aqui é 12, a saia 25. Olha aí, pessoal, ó. Lindo o couro dele, ó. Olha aí, short, como tá lindo. De quanto? O couro, ele já é de 20. 20. Olha 20. Aqui, ó. Tamanho 1 também vai ser um 42. Olha como tá lindo. Aqui a sainha. Essa daqui, ó. Isso aqui é a saia, né? Isso, aqui tá no manequim. Esse modelo aí. Lindo. E a blusinha de 12. Blusinha de 12 reais, né? E essa preta aí tá de quanto? Oi? Acho em cima aí que vai ter blusa qualquer crop, show party, é 20 reais. E essa saia? Short, saia, 25. 25. Olha aqui, pessoal, lindo. Preço para venda? 20 reais o couro. 20 reais. Olha aqui, pessoal, 12 reais. Ele tem várias cores, olha, é brilhosa ela. Olha aí, ó. Lindo, lindo mesmo. Olha essa aqui como tá linda. Abre essa aqui pra mim. Sainha, 18. 18? Tá acabando. 18 é, tá linda. Mas você faz, né, pessoal, pedir. Tu tem várias estampas. Olha essa aqui, quanto? Quer um body, né? Isso. Tá lindo, olha aí. 20 reais. Olha esse short. Esse short aqui tá de quanto? 20 também, pra ver, né? Várias cores, pessoal, ó. Olha aí, e esse? 15 reais. Vai revenda, né? É macaquinho. De quanto? Então, como é teu nome? Darlene. Pessoal, macaquinho, tá lindo os macaquinhos dela. Bonito. Vou botar o cartão dele. Olha que coisa linda. Ele tem verde também, preto. Mentira, doido. Tá famoso. E qual é o número? Qual é? O zap, ele é 91-12-22-55. É 85-DDD. Vou botar aqui da sacola, aqui, que é melhor. Isso aí é o Instagram da loja. E o endereço daqui. Olha aí. When forever finally ends, all the promises are broken. No more fights to pick up the pieces. I left you with the parts of me. I don't wanna see you again. Don't wanna write any more of our story. Cause I know how it is. When love is in the Pessoal, a loja mais famosa da Javelina, essa aqui é a mais barata e a melhor, das peças melhores. Nós estamos aqui com a Socorrinha, olha aí, não é verdade? Com certeza. A senhora é da onde? Eu sou do Aquiraz, mas Quiraz. Só compra ela, mas aqui é indo e voltando, e o atendimento é 100. Como é teu nome? Francisco. Francisco. Ela segue, bora se passear, pessoal. Se não segue, aí seguir. Sim, tem que seguir. Olha aqui, ó. É Edvânia. É Edvânia. É eu mesmo. Olha, Edvânia, mostra os preços hoje aí. Atendendo. Tá bom. É, tem muita cliente. Olha aqui, pessoal, ó. Tá lindo esse cara. Quanto é que tá isso aqui? Essa aqui é 40, o pacotinho de 10. Yes. Sai a 4 reais. Qual é o tecido? Essa daqui é microfibra, é calçado. E essa aqui é o quê? Essa aqui, 38. Qual o tecido dessa aqui? É microfibra, meu amor. Cadê aquelas que é de... Como é? Cotton? Não, de cotton não, de... Tem um material aí diferente. Olha aí, só lindo. Cotton muito. De quanto? 35, só 3,50. Aqui é aquelas calçolas? É, calçola. São 10, ela. É?
Olha esse aqui como tá lindo. Esse aqui tá de quanto? 40, o pacotinho com 10, poliamida. Poliamida, poliamida. Tá. Qual os tamanhos? Todos os tamanhos. Até o GG, né? Olha aí, pessoal, até o GG, viu? Até o pacotinho com 10. Com 10. Quanto falou? 40 com 10. 4, até 4 reais. E tem também o de microfibra. Tá microfibra. Olha que coisa essa linda. Aqui, ó, 35, sabe? 3,50. 3,50. Tem médio G. Tá lindo. Isso aqui tem GG, não? GG dela, não. Só da outra, Mar. É, só da outra. Essa aqui é 38, pacotinho com 10, fio de aço. Esse aqui é fio de aço. É regulável. Bacana. Isso aí dá em qualquer mulher. Uma mais fortinha, uma mais. E aí, Edvani, isso aqui? Essa aqui é 38, ela é com rendinha no bumbum. Bacana aí, pessoal. Maravilhosa. Isso aqui é o bumbum, é? Ei. Fica no bumbum. Ei, essa aqui é poliamida, ó. Só coisa boa, viu, só gente? Só coisa boa. De quanto? 38, sabe? R$3,80. Só aqui na loja da Socorrinha, viu, gente? Loja da Socorrinha. É só aqui, viu? Tô aqui mesmo. Aí tem body, modelador, tem calcinha de... Essa aqui tá de quanto? Essa aqui é 15. 15, né? E esse? É... E esse? Tem não. E essa aqui? R$12, meu amor. Tem mas um médio vários... GG. GG. Todos GG. Ei, Elibane, esse aqui tá de quanto? 35, no City. Como é o nome disso? É da Luz. Como é o nome? O nome disso aqui? Citinete, Citinete. Ela serve pra apertar o nome. E aquela ali? Aquela ali, como é o nome daquela ali? Como é o nome disso aqui, ó? Dessa de trás. É macaquinho modelador. De quanto? 45. 45. É minha. Olha aí, pessoal, coisa linda aqui, ó. Olha aqui. De quanto é que tá essa pra revenda? Essa é 18 para revenda. Tá lindo, olha aí, ó. Essa fala é 8 reais para revenda. 8 reais? 8 cara. Reais. Mas qual é o tecido? Como é o nome desse tecido aqui, mãe? Poliamida. Poliamida, pessoal. Lindo mesmo, lindo. Olha essa aqui como tá linda. Tá de quanto essa aqui para revenda? Barato. Mas a gente tem vontade de levar logo aqui, ó. Tá lindo. Que é a média? A G. Edvânia, essa aqui tá de quanto? Essa daí é 33, pacotinho com 10. Sai 3,30, tá barato demais. E essa? 38, pacotinho com 10, a 3,80. PMG GG, né? Bacana. Tá de quanto, Socorrinho? Esse daí da RCA 28. Tá revendo, né? Auge, lindo, olha aí, lindo. Ó, tem cuequinha. De quanto? Cueca sai 3,30. Eu quero um pacote dessa cueca. 33. 3,30. É. Com 10. 33 com 10. PMG GG, viu, pessoal? Acho que é grande. Olha aí. Lindo. Olha que calcinha linda. XGG. Lindo, olha aí, ó, pessoal, ó. Muito bonito. Tá de quanto essa aqui? Você vai dar 15. 15 reais, mas tá linda demais. Olha aí. Olha essa aqui. Isso aqui é pra onde? É, essa aí é a cueca box. De quanto? Aí é o carro forte. 3 por 15. 3 por 15, tá muito barato. Ei, PIM, PIM, GG. Eu posso botar minhas coisas aqui dentro? A GG é quanto dela? A GG é 10 por 20. 3 por 20, tá bom. Bom. E essa daqui, viu? Foi bonito, ficou linda. É, bonita. De quanto? Daí nem a 3x10. 3x10, é. Quanto é que tá esse pacote? 33. Tá o... As calcinhas boas, né? Isso daí
Pessoal, nós estamos aqui na rua José Avelino. O GPE é aqui. E aqui já é o galpão da felicidade, ó. Aqui nós estamos aqui nesse galpão aqui. Polo de moda José Avelino. Você entrando aqui, ali já é o Pop Shop, essa aqui da telhado alto. Pop Shop. Você entrando aqui, logo na entrada tem essa loja aqui. O nome da loja é Coral Chique, olha aqui, ó. Coral Chique, ó. Olha que peças lindas, que vestido lindo. Olha, esse vestido tá lindo, viu, mano? Ele é com renda, viu? Olha que lindo. Pronto. Né? Nós estamos aqui, como é teu nome, hein? Renata. Ei, Renata, esse vestido é de quanto pra esse pecar? Vestido tá com uma mega promoção, gente. Você comprando 3, ele sai a só a R$100. E bom que ele vai do P MG. Só na coral, viu? E tem várias estampas, né, dele? Muitas, né, cores. Pessoal, olha aqui essa blusa, como é linda. E qual o tecido dessa blusa aqui? Essa tecida, ela é um crepe em seda, que é um tecido hoje super usado para estilo alfaiataria. Tá, temos em outras estampas, tamanhos até o G. E a nossa calça, assim, que é o carro-chefe aqui na loja. Lembrando que ela é a montaria original, gente. Original, tá? Muita gente vende dessa calça, mas não é original. Mas aqui na Coral você encontra a original. E olha a quantidade de cores que nós temos aqui. Tamanho P, M, G, e o valor para revenda? 38 apenas para revenda. Entregamos no Brasil inteiro. Inteiro. A partir de 4 peças entregamos nas excursões, tá? Nas excursões também, olha aí, pessoal. Tá lindo. Tá lindo. Olha essa calça como é linda, ó. Essa também. Essa calça é uma calça que vem de plus, vai até o tamanho plus. Lembrando que nós temos calças em plus que vai até os 54, tá? Eita. De outros modelos, tá bom? Certo. E o valor para revenda? Essa daqui ela tá de R$50, R$49,90. Tá lindo, né? Que tecido é esse aqui? Esse tecido aqui é um estilo poliamida. Tem um poliamida premium, max poliamida. Temos também, gente, esse aqui, essa blusinha aqui é outra coisa muito campeã aqui de vendas. Camisetas que vestem até um 44, 46. O tecido é uma cedinha com elastano, certo? Acabamento, se você encostar aqui, vocês vão ver que o acabamento da nossa blusa é impecável. Temos em 6, 7 modelos toda semana. Olha aí, pessoal, a costura bem costurada, viu? Muito, muito bem acabado, gente. Muito, muito. Temos em outros modelos. E ela vai até um 46, 48 preço, gente, vocês não vão acreditar. Olha, ela tá vestida mesmo. Eu tô também, outra opção, ó, tá bom, né? A modelo não ajuda muito, mas tá valendo. Não, tá linda. Então, gente, essa saia camiseta, tá, esse aí é um pantalão, né? É, a camiseta, nós temos o valor seguinte: se você comprar a partir de 10 peças, ela sai a R$16,50. Com essa qualidade aqui, muito bom, você preço não encontra, gente. E tem várias cores, né? Várias cores, tem em torno de 6 a 10 cores. Certo? Pessoal, olha aí as cores das calças dela, ó. Ela tem muitas cores, viu? Muita mesmo. E você que fabrica, né, Renata? É, fabricação própria. Olha, querendo aqui lembrar sempre a vocês, gente, que essa calça, eu queria mostrar aqui a qualidade, o acabamento da minha calça. Ela vem um elástico aqui extra. Olha. Certo? Essa calça veste uma mulher até 1,80m. Que o que é que acontece no mercado? A maioria das calças montaria, elas não vestem uma mulher, é no máximo até 1,70m. E a minha tem esse diferencial. Ela vai vestir até 1,80m. Tem o reforço do zíper para não puxar. E outro, vocês sabem que a montaria hoje é a calça mais usada no Brasil. E o valor? Né? O valor 38 apenas. Lembrando que é o tecido original. Original. Olha que coisa linda, pessoal, essa blusa. E essa daqui? As blusas temos mais de 20, 30 modelos de estilo próprio, tá, gente? Uma variação. Você pode seguir lá no nosso Instagram. Certo? Que vocês... Olha a coisa linda. É. De quanto? R$34,90. E os tamanhos quais? Tamanho até o 44, essa daqui. Ela tem as variações entre 44 e 42. E ela tem várias cores, né? Todas as nossas blusas têm em torno de 6 cores. 6 cores. Olha as cores. Também essa aqui. Que tecido é esse aqui, Renato? Esse tecido é o chamado...
é o seda Dior, não é o crepe, é o seda. Esse tecido é o mesmo tecido usado em vestido para casamento. Quem conhece já sabe, é. E é bem confortável, né? Tem esse acabamento aqui, tem esse caimento, esse show. Esse aí tu tem 6 cores também? Também, todas têm cores. E o tamanho também? Tamanho até o 42. Olha aqui, calça linda, Karina. É, isso aqui é poliamida premium. Ela é na skinner, né? Temos na skinner e temos lá... Na Flex. E o valor para revenda dela? R$59,90. Lembrando que é a poliamida prêmio. Prêmio. É. Olha que coisa linda. Vestido. E aqui lindo. É o nosso vestido. Isso aqui é um vestido? É um vestido chemise. Alongado, ele fica no joelho. É um vestido primeira linha, gente. Aqui já é mais classudo, já é para quem gosta de uma coisa mais elaborada. E é o nosso vestido. Olha assim, aqui, pessoal, a mãe. Acabamento dela. Perfeito. Acabamento, ó, vou mostrar aqui para vocês, ó. Esse tecido, ele é tão bem feito que você tá vendo, ele é forrado. É. E ele não parece a costura do forro. Isso aí é só em alta costura. A mesma coisa em acabamentos aqui dele. Tem esse detalhe aqui. Isso aqui, gente, a gente só vê em costura em alto padrão. Entendeu? E o valor para a revenda dele? Esse aí sai R$70. R$70 já é. Aí tem todo o tamanho também. Até o jeito. E outras cores. Poliamida, isso aqui é tudo poliamida. Essa calça aqui eu vou ter ela para vestir até os 54, em 4 cores diferenciadas. E essa blusa o também. O valor dela? Essa daqui ela está em torno de R$65. Qual o tecido? Poliamida extra. O tecido dela dentro é preto, ó. E essa blusa aqui é outra, assim, campeão em venda. Eu tenho em 8 cores. Olha aí, pessoal. Agora vocês vão pasmarem. Parece ouro, né? Aqui, é, ó. É, ela tem esse padrão aqui. Temos em 7 cores ela. Olha, linda. E o bom, gente, apenas R$32 para atacar. E os tamanhos dela, né? Até um 46 para 48. Ah. Vai do 42, 44, 46 e 48. Ó, para quem tá procurando alguma peça para vender, gente, essa peça não fica na loja, é chegar e acabar. Super, mega variedade. Muito, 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 muito. Ótimo. Blusas. Olha esse tom plus size. Eu vou virar aqui para vocês. Essa daqui, gente, é aquela blusa que muita gente procura aqui na loja e eu nunca deixo de ter. É aquela blusa alongada para você vestir. Você quer vestir aquela calça bem ajustada e ela já não marca, já bem alongada, já não dá para mostrar nada. Pronto, temos estampas ela. Tamanho até os 50. E o valor? R$30, porque são tamanhos especiais, certo? Essa daqui também tem blusas em seda, com toda trabalhada, olha que lindeza. Olha, linda mesmo. Pronto, vai até também 50, eu tenho em 5 cores. E o valor dela, pai? R$40. Lembrando que é tamanhos especiais, tecido maleável, fluido, muito, muito bom. Muito bom. Pessoal, eu vou botar aqui o cartão dela aqui. E aí, Karine, foi o que tu achou? Menina, eu achei maravilhoso o material dela, o produto dela, show de bola. Vem, faz a sua compra aqui. Vou colocar o cartão dela para vocês ligarem. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.
pessoal, nós estamos na Travessa Viçosa aqui no Buraco da Gia. Olha que coisa linda aqui as peças dele, ó. Aqui é plus size. Ei, Bartolomeu, vai até que número esse vestido? Vai até os 50, 48 aí. Bacana, a partir de que número? É, a gente trabalha a partir do 38. Ei, vocês enviam pra fora? Envia pra todo o Brasil e pra fora do país também. Quantas peças? Estamos atravessando fronteiras. Eita, pra fora do Brasil, semana. É. Olha aí, pessoal. Ei, a partir de quantas peças? Semana passada enviamos pra Mancha Chutes. Foi mesmo? Legal. Mas a partir de quantas peças? A partir de 10 peças. 10 peças. E aqui para comprar aqui na loja? Para comprar aqui a partir de 5 peças sai preço de atacado. Exato. Ei, Bartolomeu, a pessoa chegando aqui dizendo querendo só comprar uma roupa para ela para ir para a festa, pode? Pode sim, sai R$80. Aumenta mais um pouco, né? É, só um acréscimo de pagada. E o atacado desse aqui, quanto é que você falou? Preço de atacado? Né? R$50. R$50, né? Bacana. Pessoal, as roupas dele é lindas demais. Vai e tem por sair, vai até o número que falou, qual é? 48,50. 48,50, bacana. Ele tem várias estampas, olha, é muito 1.800 estampas nesse trabalho. Quanto? 1.800. Eita pau, 1.800? E a cor dos arco-íris, tudinho até aqui. É mesmo? Tem tanto liso como estampado. Liso e estampado. Bacana. Qual é o teu tecido, Bartolomeu? Tecido alfaiataria, o melhor que tá tendo. Maior, melhor, da Suíça. Né? Da Suíça? É. Olha aí, pessoal, aqui é coisa fina, viu? Mostra esse aqui pra mim. Isso é um shortinho. Olha aí que coisa linda esse shortinho. Vocês vendem só uma peça ou vendem só o conjunto? Vende só de uma também. E o short sai a quanto? R$25. Aí vai até os 50. Tá bem. Olha aí, pessoal, tá barato demais. E o crop sai a quanto? Sim, também. Também, aí os dois juntar 50, né? Mostra aí, querendo, isso aí. Ah, isso aqui, ó, lindo. Mas é lindo demais, pessoal. E tá barato, pessoal. Olha aí, ó, plus size. Feito é plus size, né? É, tu veste plus size, deixa eu querendo enganar aí. Deixa tá. Olha aí, ó. É magrinho aqui só sou eu, pessoal. Sou desnutrido. Olha aí, ó. Lindo demais as peças. Aí tem pra criança também, ó. Olha a mãe dele ali, ó. Trabalhadora. Ela é guerreira, né, mãe dele, senhora? Olha aí, de quanto? Vai vendo aí. 38. A partir de 3 peças. Chegando uma criança aqui pra comprar só uma peça, ela compra? Compra. Aí aumenta quanto? R$2. É barato, mas é uma taxinha. E como é o nome da senhora? A Elisângela, ó pessoal, Elisângela. Mas a senhora é aquela cantora que cantava lá no Faustão? Ai não, a Elisângela não é cantora, não. Ela trabalha aqui, ela é empresária. Olha que coisa linda, ela tem muita estampa também. Ei, Elisângela, quantas estampas tu tem infantil? Tem muita, né? A gente trabalha com 6, 7 estampas por cada modelo. Quantos modelos mais ou menos? Ai, tu sabe? Eu acho que tem uns 10 modelos. Eita, aqui é bom, viu pessoal, pode vir aqui. Como é o nome da loja? Tem uma variedade de modelos. Como é o nome da loja? Moça Usada Kids. Mesmo na Travessa Viçosa aqui, né? Moça Usada Kids. Eu só vou botar o cartão deles para vocês ligarem. Tanto faz cartão daqui como de lá. Então, arruma um cartão. Vamos botar pro pessoal ligar. Olha aí, pessoal. Pessoal, Moça Usada Kids, ó. O Instagram deles, tá? O número vai estar aí na tela. Olha aí, ó. Lindas coisas deles. É muito bonito aqui. Coisa de qual? É, são peças de qualidade aqui, viu? Peças de qualidade. Plus size aí, tem um plus size, tudo meio preço, muito bom.